Rede TV 20 anos. Uma apresentadora que ficou marcada por entrevistas históricas. O nome dela é Shakira. O nome dela é Jean-Claude. Não hesitava na hora de questionar. Esbanjava bom humor. Vamos reviver os grandes momentos de Marília Gabriela no Rede TV 20 anos. Nesta sexta, 10:30 da noite. Thank you, darling.